Bom dia, pessoal. Vocês estão vendo a minha tela? Sim. O pessoal está falando aqui sim. Grécia, você quer fazer o anúncio agora ou mais no final? Eu espero mais no final, porque agora tem 48 atendentes. Tá bom. Então a gente faz o anúncio aí no Beleza. final. Bom, gente, já são 10 horas. A gente tem bastante conteúdo aí para cobrir. Bom, então, eu não consegui terminar, né, o conteúdo que eu tinha preparado para a aula de ontem, então acho que isso é uma coisa importante, a gente tem que cobrir aqui, que seria uma aplicação aí do Teorema de Bell, enfim, de outros conceitos da quântica, em uma aplicação prática, que de fato, vamos dizer, não é ficção científica, né, já é uma aplicação até mesmo comercial. Você pode ir lá na ID Quantique da Suíça, tem algumas outras empresas ao redor do mundo, e comprar dispositivos aí para fazer a chamada criptografia quântica. Então, para contextualizar um pouco, 94 para 94 para 95, acredito, nasceu aí, né, o famoso algoritmo de Shor. Então, que de fato foi o primeiro algoritmo que realmente atraiu a atenção aí para, enfim, o potencial da computação quântica e da informação quântica. Então, qual que é a ideia básica, né? O algoritmo dele é um algoritmo que nos permite pegar um número e fatorá-lo em seus fatores primos. Por exemplo, o número 15 é o produto de 3 e 5, que são números primos. 21, 3 vezes 7, são números primos também. Parece um problema fácil, mas de fato, o melhor algoritmo clássico conhecido, ele escala exponencialmente no número n aqui de dígitos do meu número. Então, por exemplo, se eu der para vocês esse catatau aqui, para vocês encontrarem os fatores primos dele, que são esses dois números grandões aqui, vocês vão precisar de bastante tempo. Então, em termos de estimativa, né, se a gente tem um número que pode ser escrito em 512 bits, na média eu vou precisar de 4 dias para fatorar ele com um algoritmo clássico. Se eu dobro esse número de bits, né, ou seja, vou de 512 para 1024, não é muito difícil fazer isso, eu pulo de 4 dias para 100 mil anos. Se eu dobro de novo, eu vou aí para 100 mil bilhões de anos, ou seja, algumas idades do universo. Então, é isso que significa ter esse crescimento exponencial. Então, usando o algoritmo de Shor, que usa aí circuitos quânticos, emaranhamento, enfim, algumas características básicas aí da computação quântica, ele mostrou que ao invés de ter um algoritmo que escalaria exponencialmente, ele tem algo que escala polinomialmente. Então, ao invés de 4 dias, algo em torno de 34 segundos, 100 mil anos, 4,5 minutos, e o RSA, que é o mais usado hoje em dia, que é 2048 bits, ao invés de várias idades do universo, em 36 minutos, um hacker teria aí acesso à nossa informação. Então, por que que isso atraiu tanto interesse, né? Porque o protocolo RSA, que é um protocolo de chaves públicas, a gente não vai entrar nesses detalhes aqui, mas se alguém tiver interesse, eu posso discutir o que que isso significa. Esse algoritmo de Shor, ele conseguiria quebrar esse algoritmo, porque ele é, vamos dizer assim, a segurança dele é baseada justamente na dificuldade de se fatorar um número muito grande e seus fatores primos. Mas difícil para quem? Para um computador clássico, não para uma máquina capaz aí de implementar o algoritmo de Shor. Mas aí então, vamos dizer, a gente está falando de 95, as agências governamentais, até mesmo empresas, começaram a se interessar por isso, né? Mas a primeira pergunta que foi feita é por que, se os computadores quânticos, eles nem existem ainda, e de fato ninguém sabe quando é que, vamos dizer, máquinas realmente escaláveis vão aparecer, por que é que eu devo me preocupar com essa descoberta aí do Shor? Parece algo mais, vamos dizer, teórico do que algo prático, né? Então, aqui algumas, vamos dizer, algumas razões pelas quais a gente deve se preocupar, as agências governamentais, enfim, big techs. Bom, é que a informação que é criptografada hoje, usando, por exemplo, o RSA, ela poderá sa ser hackeada no futuro. Então, pensa aí, tipo, informação sigilosa, né? Que a gente criptografa hoje em dia, que a gente tem a garantia de que não vai ser hackeada, porque a gente não tem ainda um computador quântico.
quando esse computador quântico aparecer, aí com algumas dezenas de milhares, talvez milhões de qubits, essa informação que está criptografada hoje, que está armazenada em algum lugar aí, ela pode ser decodificada, e aí, num futuro próximo, as pessoas podem ter acesso aí a informações sensíveis. Então, o fato da gente não ter um computador quântico é para informação que é muito sensível, né? Enfim, que a gente escuta aí muitas vezes, né, que está sobre sigilo por 100 anos, enfim, nesse caso, nem tão sensível assim, mas fato é que, tipo, a gente pode hackear essa informação no futuro se a gente tiver acesso a esses novos algoritmos quânticos. Uma outra razão, né, que a gente disse que o computador quântico não chegou ainda, mas de fato ele está chegando aos poucos, no sentido de que já existem algumas versões ainda que rudimentares, né, da Google, IBM, Alibaba, tem lá o microprocessador da China agora, esqueci o nome dele, mas que bate até mesmo o da Google. Alguns experimentos aí de simulação quântica com mais de 200 qubits. Então, o fato é que, assim, quando eu comecei a entrar nessa área lá em 2000 e pouco, quando a gente falava de informação quântica, era algo que a gente imaginava que ia acontecer num futuro distante, né? Naquela época, eu lembro, assim, tipo, mesmo realizar uma cenote, né, uma porta emaranhante entre 2 qubits, era algo que precisava de anos, né? Às vezes uma ou mais teses de doutorado para fazer algo que, hoje em dia, qualquer aluno aí com acesso à internet consegue fazer lá, por exemplo, no computador quântico da IBM, sem esforço algum, né? Então, a coisa evoluiu muito, muito rápido, e o que aconteceu, claro, foi que deixou de ser uma ideia puramente acadêmica. As gigantes da tecnologia e os governos, né? Governos inteligentes aí ao redor do mundo, começaram a investir maciçamente. Então, a gente está tendo um crescimento muito grande, né? Muito mais rápido do que a gente esperava. E a outra razão, essa, vamos dizer, mais pé no chão e que não tem nada a ver com a quântica, é que algoritmos que são considerados seguros, eles podem cair da noite para o dia. Então, por exemplo, esse ano, né, o Klaus-Peter Schnorr, que é um criptólogo matemático bastante famoso, ele colocou um artigo, um preprint, né, em que ele argumentava que ele tinha um novo algoritmo que destruiria o sistema RSA, ou seja, ele quebraria a criptografia que a gente usa, ou que é mais usado hoje em dia. Então, de fato, o RSA, ele não é destruído, mas é por razões técnicas que eu não entendo muito bem aqui, mas que estão descritas nesse review aqui. Mas fato é que nada garante a gente, né, de que um algoritmo clássico que seja capaz de encontrar os fatores primos de um número muito grande não seja possível. Pode ser que, de fato, um algoritmo desse tipo já tenha sido descoberto por uma agência aí de espionagem e a gente simplesmente não está sabendo, né? Então, a gente tem aí, vamos dizer, um conjunto de razões para se preocupar com a segurança da nossa informação. A grande vantagem aqui que a gente tem é que a mesma quântica, né, que nos dá aí o protocolo de Shor, que nos permite, então, quebrar a criptografia dos protocolos aí de chaves públicas, essa mesma teoria quântica nos dá aí, bom, essa parte que eu vou pular, ela nos dá uma nova forma de fazer criptografia, essa sim, fundamentalmente segura. Por quê? Porque a segurança da nossa informação agora, ela não se baseia em hipóteses computacionais, no sentido de que realizar um certo cálculo é difícil, mas sim nas próprias leis da física. No sentido de que, a menos que um hacker possa quebrar as próprias leis da física, a nossa segurança da informação ela está garantida. Então, só para a gente entender o que a gente fala aqui quando a gente fala de uma criptografia que é fundamentalmente segura. Então, a única criptografia que é realmente segura é aquela baseada em chaves secretas. O que que isso significa? Então, a Alice, ela quer enviar uma mensagem para o Bob, ela criptografa isso usando uma chave secreta que é basicamente uma sequência aleatória de zeros e uns. Então, ela pega o zero dela, soma lá com os bits dessa chave secreta. Então, ela basicamente está randomizando a mensagem dela. Se um hacker aqui no meio pegar essa mensagem encriptada, mas ele não souber quem é essa chave secreta,
ele basicamente vai ver um monte de ruído. Não há nada que ele possa fazer para extrair essa informação. Isso foi provado pelo Shannon lá em 1948. E do outro lado, caso o Bob tenha acesso a essa mesma chave secreta, ele consegue, de maneira simples aqui, decriptar essa informação. Qual que é o problema aqui? O problema é que Alice e Bob têm que ter uma chave secreta. Mas como é que Alice e Bob vão compartilhar essa chave secreta? Ou seja, em algum ponto do passado, eles tiveram que se encontrar e compartilhar essa chave. Ou então é como se eu fosse fazer uma compra na Amazon, né? E aí a Amazon dissesse: olha, espera que para você ter uma compra realmente segura, a gente vai mandar uma equipe de segurança aí na sua casa com um pendrive, que vai ter uma chave secreta. Você coloca ela aí no seu computador. Uma vez que você tem acesso a essa chave secreta, você pode fazer a sua compra. Claro que não é assim que funciona. Então, todos os algoritmos que a gente tem hoje em dia, eles funcionam com chaves públicas, que, enfim, é aonde a segurança dessas chaves públicas se baseia aí em hipóteses computacionais, como esse fato de que fatorar um número em seus fatores primos é algo difícil. Então, a grande sacada aqui é como é que a gente pode usar a teoria quântica, então, para estabelecer essas chaves secretas entre duas partes distantes, Alice e Bob. E é isso que a mecânica quântica nos permite fazer, ok? Então, o que a quântica faz, na verdade, a parte quântica do protocolo de criptografia, está em justamente estabelecer ou distribuir essas chaves secretas. Essa é a parte quântica do protocolo. E o primeiro protocolo desse tipo é o BB84, do Bennett, do Brassard. Então, eu sugiro aí, quem tiver interesse pela história dessas coisas, né, ler um artigo do Brassard, em que ele descreve como que ele conheceu o Bennett na Costa Rica, ou em San Juan, sei lá, um lugar aí de praias paradisíacas. Né? Então, ele disse que ele estava lá tomando um banho de mar, e aí, de repente, chegou um malucão do lado dele, nadando, falando sobre criptografia quântica. Então, ele descreve esse encontro como o mais bizarro e mágico da carreira dele, né? Enfim, isso foi em 82 e alguns anos mais tarde isso deu origem aí ao protocolo BB84. Então, para a gente entender o que esse protocolo faz, vamos tentar usar essa figura aqui. Então, vamos supor a Alice, ela quer enviar informação clássica, bits, zeros e uns, para o Bob. E aí, o que ela vai usar aqui é um esquema que vai parecer muito estúpido. Então, o que ela vai usar é a polarização da luz, e essa polarização pode estar, vamos dizer, na horizontal ou vertical, ou pode estar na diagonal. Então, se ela joga uma moeda para escolher qual tipo de base ela vai usar, se é horizontal ou vertical, ou se é na diagonal, menos 45 e mais 45. Então, se ela usar horizontal vertical, ela usa essa codificação aqui, zero na horizontal e um na vertical, e algo similar para outra base. Então, ela quer mandar um certo bit, ela joga uma moeda, escolhe qual codificação ela vai usar e manda esse cara aqui por um canal público. Lá do outro lado, o Bob, ele não sabe qual foi a base que a Alice usou. Então, ele vai ter que jogar uma moeda, ele também, e tentar encontrar e usar uma base, por exemplo, a base vertical ou a base diagonal. O problema disso é que metade das vezes ele vai errar, né? Então, metade das vezes ele vai estar usando, por exemplo, a base diagonal nos casos em que a Alice, na verdade, preparou o estado dela na base horizontal ou vertical. E qual que é o problema disso? Porque se ele escolher medir esses fótons na base diagonal, mas a codificação foi horizontal, vertical, um bit que era zero, metade das vezes o Bob vai encontrar ele como um. Ou seja, metade das vezes a comunicação entre Alice e Bob vai estar sendo corrompida. Um bit que era zero vira um, e um que era um vira zero. Então, parece uma maneira bastante estúpida de se comunicar, porque metade das vezes você vai estar cometendo um erro. Mas a razão disso aqui ser muito esperto é que se um hacker estiver aqui no meio, ele também não sabe de antemão qual foi a base que a Alice usou para codificar a informação dela. Então, vamos supor, ele intercepta esse fóton. O melhor que ele pode fazer é escolher de maneira aleatória uma base para medir a informação contida nesse fóton. Se ele escolher a mesma base que a Alice, por exemplo, horizontal e vertical, ele vai ter acesso à informação, que a Alice está querendo enviar.
e ele pode repreparar esse mesmo estado quântico e enviar para o Bob. E o Bob lá do outro lado não vai ver nada estranho. Só que se ele medir na base errada, ele vai estar perturbando o estado da Alice. Por exemplo, se a Alice mandou o estado zero na base horizontal e o Bob mediu na base diagonal, ele metade das vezes vai estar entendendo que o estado que a Alice preparou foi o estado 1. Então, ele vai repreparar esse estado 1 para o Bob e vai mandar lá para o Bob. Então, como é que esse protocolo funciona? Alice e Bob, a Alice prepara, manda para o Bob, eles medem lá em bases aleatórias, e aí agora eles pegam uma pequena sequência desses bits que eles trocaram e anunciam publicamente quais foram as bases que eles usaram. E aí agora eles pegam aquelas bases em que eles mediram, aqueles bits em que eles mediram na mesma base. Então, por exemplo, horizontal vertical para Alice, horizontal vertical para o Bob, diagonal para Alice, diagonal para o Bob. E aí eles comparam esses bits. Nesses casos, nesse subconjunto, onde eles mediram na mesma base, se não tivesse nenhum hacker na linha, eles esperariam encontrar o mesmo resultado. Zero para Alice, zero para o Bob, um para Alice, um para o Bob. Só que se um hacker estiver na linha, dá para fazer esse cálculo simples, 25% das vezes, o fato do hacker ter tentado adivinhar a base que a Alice preparou, perturba o estado final. Então, a Alice vai encontrar zero e 25% das vezes o Bob vai estar encontrando um. Mesmo que eles tivessem medido na mesma base, horizontal, vertical ou diagonal. Então, o que isso significa? Significa que a presença do espião ela pode ser detectada. 25% das vezes, então assim, tipo, eles esperariam que 100% das vezes, se eles mediram na mesma base, Alice e Bob teriam que ter o mesmo resultado. Mas se um espião está na linha, pelo menos 25% das vezes isso vai deixar de ser verdade. Então, eles conseguem, então, o quê? Detectar que tem alguém escutando ou tentando acessar a comunicação deles. E aí, se tem alguém na linha, eles falam, olha, esse canal não é seguro, vamos parar a nossa comunicação. E a segurança desse protocolo é baseada, claro, no teorema da não clonagem. Por quê? Porque a gente está assumindo aqui que o hacker não pode copiar informação contida em bases não ortogonais. Se ele conseguisse copiar essa informação contida tanto numa base quanto na outra base, ele poderia, fazer a tomografia do estado, né? Ele poderia recuperar essa informação sem ser detectado. Então, vocês veem, né, que o teorema da não clonagem de 82, logo depois, já encontrou aí uma aplicação tecnológica. Ótimo, então 84, 89, Bennett e Brassard e alguns outros colaboradores, eles fazem a primeira realização experimental desse protocolo, BB84. Ao longo dos anos, ao longo da década de 90, a gente tem várias implementações experimentais. No começo dos anos 2000, a gente tem aí companhias que começam a fazer esses aparatos e vendê-los, né, comercialmente. E aí, em 2010, vem, de certa forma, uma surpresa, né? Aparece aí o primeiro hacker quântico da história. Então, o Makarov, usando esse sistema dele aqui, ele conseguiu hackear dois aparatos comerciais de criptografia que eram baseados no BB84. E aí vocês devem estar se perguntando, mas espera aí, mas você disse que a segurança desse protocolo era baseada nas próprias leis da física. Então, o Makarov, ele está violando as leis da física? Não. O que se percebeu é que sim, a segurança do BB84 ela é baseada nas leis da física, mas ela também assume que os aparatos de medição e de criação dos estados, eles funcionam perfeitamente, ou seja, a segurança desse protocolo assume que a preparação dos estados horizontais e verticais e diagonais e a medição dessas bases lá no laboratório do Bob, ela é feita de maneira perfeita, com 100% de eficácia. E na prática a gente sabe, muito mais quando a gente está lidando com sistemas quânticos, que a gente está sempre longe da perfeição, sempre a gente vai ter algum tipo de erro experimental. E são esses erros experimentais que abrem
o caminho para ataques hackers. Então, o fato é que assim, a gente tem um certo limiar, né, a partir do qual esses ataques hackers eles passam a ser possíveis. Mas assim, então, foi uma espécie de balde de água fria, né, porque a gente estava vendendo algo que a gente dizia que era fundamentalmente seguro e que, na prática, devido às falhas que estão sempre presentes, de fato, talvez não fosse tão seguro assim. E aí entra em cena o Teorema de Bell, de novo, e uma forma de criptografia, essa sim, fundamentalmente segura, no sentido de que agora, mesmo na presença de falhas experimentais, a nossa segurança vai estar garantida. Então, Arthur Eckert, lá no começo da década de 90, ele argumentou que o Teorema de Bell ele poderia ser usado para atingir essa criptografia quântica 2.0. E aí, ao longo dos anos, isso foi feito muito mais, vamos dizer, concreto e quantitativo. E, de fato, então, o que a gente sabe hoje em dia é que é que quanto mais a gente viola uma desigualdade de Bell, mais a gente pode limitar a quantidade de informação que um espião teria aqui entre a comunicação de duas partes. E aqui, então, é o que a gente chama de física de caixas pretas ou device independent quantum information. Por quê? Porque simplesmente olhando a estatística do que a gente observa em um experimento de Bell, lá as correlações entre o resultado A da Alice e B do Bob, a gente consegue simplesmente olhando para essa estatística inferir quanta informação um potencial espião teria aí sobre a nossa informação. Então, o que está por detrás aqui é justamente, vamos dizer assim, o não realismo, né, da função de onda, de certa forma, né? Porque se a função de onda codifica informação que não existe até que de fato alguém ameaça, vamos dizer, então um hacker somente medindo essa informação é que essa informação se tornaria real, mas ao fazer isso, ele estaria perturbando irremediavelmente a violação de uma desigualdade de Bell. Então, vamos tentar entender isso em termos mais matemáticos. Então, a gente tem Alice e Bob, que são essas duas partes que querem se comunicar, e tem agora a Eve aqui, o espião. Então, a distribuição de probabilidade de Alice, Bob e Eve vai ser descrita aí pela regra de Born, né, pelo postulado lá da quântica, vai ser um conjunto de operadores aqui que fatorizam entre si, porque essas partes estão separadas espacialmente, e o estado agora que é compartilhado, potencialmente é um estado que não é mais bipartite, porque não é mais entre Alice e Bob, potencialmente Eve, né, esse espião, ele também está aí na jogada. E fato é que o que Alice e Bob observam experimentalmente, a gente tem que traçar fora essa distribuição aqui de Eve, né? Porque a gente nem sabe se a Eve está presente ou não. Mas aqui a gente pode usar agora um resultado que a gente chama de self-testing, que diz para a gente o seguinte, que se eu tenho uma violação máxima da desigualdade CHSH, aquele 2 raiz de 2, a única forma de eu atingir essa violação máxima usando estados quânticos é se o estado quântico entre Alice e Bob for maximamente emaranhado. Ou seja, a única forma de eu conseguir 2 raiz de 2 é se Alice e Bob tiverem um estado de Bell compartilhado entre eles. Mas aí a gente usa agora um resultado que a gente chama de monogamia do emaranhamento, que me diz o seguinte, se Alice e Bob estão maximamente emaranhados, se o seu estado compartilhado entre Alice e Bob é maximamente emaranhado, esse estado tem que estar completamente descorrelacionado do resto do universo. Em particular, o estado maximamente emaranhado entre Alice e Bob tem que fatorizar com qualquer estado que a Eve tenha. Então, isso implica o quê? Isso implica que a distribuição de probabilidade dos resultados de medição de Alice e Bob fatorizam com qualquer coisa que a Eve, que esse espião, possa fazer no laboratório dela. Ou seja, a chance de que Eve, por exemplo, consiga adivinhar o resultado da medição de Alice ou o resultado da medição de Bob é basicamente uma escolha aleatória. É meio. É como se ela estivesse jogando uma moeda para adivinhar o resultado da. O resultado da medição de Alice e Bob. Então, nessa criptografia quântica 2.0, que é baseada na violação de uma desigualdade de Bell, a gente faz o quê?
Então, algumas rodadas, a gente vê se o estado que aí a gente tem viola uma desigualdade de Bell ou não. Se a violação é máxima, a gente tem a garantia de que Eve não tem qualquer informação sobre o estado, no sentido de que qualquer estado que ela compartilhe, ele vai ter que ser fatorizável com o estado que Alice e Bob têm. Então, isso implica que ela não tem nenhuma informação sobre os resultados da medição de Alice e Bob. E em algumas rodadas desse experimento, Alice e Bob medem o estado, por exemplo, 00 mais 1 na mesma base. Eles, por exemplo, medem na base sigma z. Quando eles medem na base sigma z, eles têm a garantia de que se a Alice obtém 0, Bob obtém 0. Se ela obtém 1, Bob também obtém 1. Então, assim, a gente faz uma coisa meio aleatória. Em algumas jogadas, a gente mede na base que gera os bits secretos. Em algumas rodadas, a gente faz um teste de Bell. E se a desigualdade de Bell é violada, a gente tem a garantia de que ou não tem espião na linha, ou se tem um espião na linha, ele não está obtendo qualquer informação sobre os resultados das nossas medições. E isso independe de qualquer implementação experimental. O simples fato de eu estar violando uma desigualdade de Bell já me garante isso. Então, é por isso que a gente chama isso de física de caixas pretas. Eu não preciso saber o que que está dentro daquela caixa. Se é um íon, se é uma bolinha de ping-pong, se é um fóton, se o estado de fato é o que eu imaginava que fosse, se a minha medição de fato era o que eu imaginava que fosse. O simples fato de eu estar violando uma desigualdade de Bell já implica segurança. Então, vamos dizer, é a segurança máxima que a gente pode exigir, porque ela é baseada nas leis da física e independe da minha habilidade de ter um aparato experimental que seja realmente perfeito. E, de fato, ele nunca é perfeito, né? Sempre vai ter algum tipo de falha experimental. Bom, então isso termina aí a aula de ontem, essa parte sobre criptografia que ficou faltando. Então, antes de eu passar para a parte final aí do curso, eu vou deixar um tempinho aqui para a gente responder eventuais dúvidas que vocês tenham ficado aqui. Ok, pessoal, se alguém levantar a mão, por favor, ou escrever na question and answer. Olha, Rafael, por enquanto, ninguém. Tá bom, então vou passar para a próxima aula. Ah, não, peraí. Aqui, de repente, duas perguntas. Ah, não, uma pergunta. Gustavo Pimenta, Rafael. Eu não entendi direito qual a diferença experimental da criptografia 2.0 para a anterior. Qual foi a mudança na forma de encriptografar a mensagem? Sim, então, a diferença básica aqui, ó, se a gente voltar no BB84, qual que é o cenário aqui? Alice, ela codifica uma mensagem num estado quântico, por exemplo, o estado 0 ou 1, ou estado mais ou menos, e envia essa informação quântica via um canal, e o Bob lá do outro lado mede esse estado quântico, e tipo, obtém lá a informação. Então, é o que a gente chama de um cenário de prepare and measure. A Alice, ela está preparando um estado quântico, que depende aqui de qual base ela vai usar, está mandando isso num canal quântico, e o Bob lá do outro lado está usando um dispositivo de medição para recuperar essa informação. É um prepare measure, ou seja, é um cenário que é temporal. Tem um passado e tem um futuro. A Alice prepara algo e isso vai ter uma influência sobre o que o Bob vai estar medindo lá no laboratório dele. Então, é um cenário temporal, de prepare and measure. No caso do cenário de Bell, eu não tenho a figura aqui, mas é o quê? Alice e Bob, eles têm um par emaranhado que é compartilhado entre eles e ambos medem esse par emaranhado para obter as correlações. Então, nesse caso, vamos dizer, o bit secreto está tanto no resultado de medição de Alice quanto no resultado de medição de Bob. Então, é um cenário espacial, de correlações espaciais. As informações estão contidas nos resultados de medição de Alice e Bob, que são obtidos por medições feitas num estado emaranhado, que é compartilhado entre eles. No primeiro caso, é um cenário temporal,
em que Alice tem um bit secreto que ela quer compartilhar com o Bob, e ela envia isso num estado quântico aqui, numa base que ela escolhe de forma aleatória, e o Bob lá do outro lado tem que medir esse cara. Então, essa é a diferença básica entre esses dois cenários. Um são correlações temporais e no outro são correlações espaciais. Ficou um pouco mais claro, Gustavo? Por favor, Gustavo, manda um. Fico assim. Bianca Almeida pergunta: você acha que existe algum problema nos protocolos em si? Pois não é uma tecnologia ainda tão usual hoje em dia, e também não é uma tecnologia barata. Tá, você nos protocolos, não, então assim, você quer dizer nos protocolos clássicos ou nos protocolos quânticos? Também fiquei com a dúvida, Bom, eu posso tentar. mas eu vou colocar ela para Quânticos. falar, Bianca, e acho melhor ela. Bianca, vou falar, tá? Estão me ouvindo? Sim. Nos protocolos quânticos mesmo, porque acaba que não é uma tecnologia tão usual hoje em dia, né? Não são muitos países que têm essa tecnologia e utilizam desse meio de segurança. Então, você acha que existe algum problema nessa implementação dos protocolos quânticos, ou é mais uma questão de dinheiro e... Depende de qual é a versão. Na versão 1.0, que é o protocolo BB84, é muito simples de implementar. Então, assim, como eu disse, né, você pode comprar isso um aparato comercial. Por exemplo, a ID Quantique, né, do Nicolas Gisan, lá na Suíça, eles vendem um módulo para você fazer esse tipo de criptografia do BB84 em distâncias aí de até 50 quilômetros, algo assim. E esse aparato custa aí por volta de 200 mil dólares. 200 mil dólares para nós que dependemos aí das agências públicas aqui no Brasil parece dinheiro infinito, mas na verdade é muito pouco. Então, assim, a verdade é que pagar 200 mil dólares para você estabelecer um canal de criptografia quântica é algo que, vamos dizer assim, é corriqueiro. É algo que qualquer empresa, qualquer big tech, enfim, consegue fazer. E mais do que isso, né? É uma tecnologia que grupos, não só ao redor do mundo, mas também no Brasil, eles dominam. O próprio Fernando, né, acho que ele não está aí, mas ele tem um projeto aí com várias pessoas no Rio para estabelecer canais quânticos de comunicação nos quais eles querem fazer esse protocolo BB84, entre, por exemplo, a universidade, entre o CBPF e a UFF, entre o CBPF e o INE, enfim. Eu sei que eles têm um projeto para implementar isso num futuro próximo. Então, assim, não é algo difícil. O BB84 é algo que está no nosso controle experimental, mesmo sem que o Brasil tenha aí investimento em ciência. Mesmo nessa situação de caos que a gente vive, ainda assim a gente consegue pensar em implementar isso com o que a gente já tem hoje em dia. A versão 2.0, aí a coisa muda de figura. Porque para a gente ter uma violação de Bell, né, você pode lembrar da aula de ontem, a gente tem que garantir separação espacial, a gente tem que garantir eficiência de detecção muito alta. Então, é algo que sim, é muito caro e muito difícil. Mas, assim, existem já, por exemplo, na China, né? A China tem lá o Micius, que é o satélite quântico deles, que consegue compartilhar estados emaranhados entre distâncias aí que chegam já a 2.000 quilômetros, né? E eles têm, de fato, uma rede quântica lá com mais de 150 nós, que conecta diversas indústrias, laboratórios na China, e no qual eles conseguem, sim, violar uma desigualdade de Bell de forma loophole-free, porque eles têm lá acesso àqueles detectores de fótons que são supercondutores e que têm aí eficiências de detecção acima de 95%. Então, assim, vamos dizer, a China já está preparada, já implementou ou já está implementando em média escala a criptografia quântica 2.0, mas de fato ela é muito cara ainda.
Mas vamos dizer, por exemplo, esse satélite míssil, se eu não me engano, o envio dele custou por volta de 100 milhões de dólares. Parece muito dinheiro? Parece, mas se você lembrar que o estádio aqui na cidade onde eu moro, Natal, um estádio de futebol, um gigante, um elefante branco, num estado em que os dois times estão na Série D, custou 1 bilhão de reais, a gente vê que não foi tão caro assim, né? Então, acho que é uma questão de prioridades, né? Algo que parece caro, quando você lembrar aí que, por exemplo, o judiciário brasileiro custa por ano mais de 100 bilhões de reais, enfim, eu não acho que 100 milhões de dólares para a gente implementar a criptografia quântica 2.0 seja tanto dinheiro assim. Então, eu acho que é uma questão de perspectiva, talvez. Responde a sua pergunta. Via. Ah, ela falou que sim. Mais alguma questão ou não? Grécia? Ai, estou eu. Desculpa, apagou o microfone. Desculpa. Gabriel Soares pergunta. Temos um sistema emaranhado entre Alice e Bob, certo? Um sistema bipartite. Isso. E se tivéssemos um estado maximamente emaranhado entre Alice, Bob e tripartite, se não me engano, como ficaria a violação da desigualdade, então? Ou Sim, e teria acesso à informação, certo? Fica sem Não, dúvida. é uma boa pergunta, mas não, porque, por exemplo, se Alice, Bob e Eve tivessem um estado emaranhado tripartido, por exemplo, um estado GHZ, Alice e Bob nunca conseguiriam violar uma desigualdade de Bell, porque o estado compartilhado entre Alice e Bob, se eu traço fora Eve, é um estado separável. Vai ser uma mistura estatística de 0,0 com 1,1. Então, de fato, você vê que se eles compartilham o estado GHZ, de fato, Eve, ela vai ter acesso a toda a informação de Alice e Bob. Mas Alice e Bob nunca vão conseguir violar uma desigualdade de Bell. Então, é nesse sentido, é uma espécie de trade-off, né? Ou você viola Bell, ou Eve tem acesso à informação. E quanto mais você viola Bell, menos Eve tem acesso à informação. E se essa violação é máxima, a única forma dessa violação ser máxima é se o estado que Eve compartilha com Alice e Bob for dessa forma aqui. Ou seja, ele fatoriza e, portanto, não existe qualquer correlação entre Eve, Alice e Bob. Responde a sua pergunta, Por Gabriel. favor, Gabriel. Ah, sim, agora faz todo sentido. Muito obrigado. Fala ele. Pedro Ótimo. Xavier, você poderia falar um pouco sobre a implementação do canal quântico? Sim, então, por exemplo, o que que seria um canal quântico, né? Um canal quântico aqui a gente vai pensar em fótons, né? Porque assim, fótons são, vamos dizer, a escolha óbvia quando a gente fala de comunicação quântica. Eles viajam à velocidade da luz e a gente consegue enviar eles a grandes distâncias, né? Então, de fato, a gente tem um artigo aí que eu recomendo. São dois artigos técnicos e um também na Ciência Hoje, que é mais de divulgação, internet quântica, enfim, alguma coisa assim. Então, a gente tem três formas básicas para a gente implementar esse canal quântico. A gente pode implementar ele via transmissão de fótons no ar livre. Então, eu tenho por exemplo, acho que eu tenho aqui uma foto, né? O teste lá de Bell que foi feito por exemplo, esse teste de Bell aqui. Vocês veem que os fótons emaranhados, eles são trocados aqui entre os diferentes observatórios no ar livre. Então, é o que a gente chama de transmissão na atmosfera. A gente basicamente mira um laser de uma estação para outra, e ele atravessa aqui o ar livre. Uma outra forma da gente fazer isso seria acoplar esse laser numa fibra ótica e enviar esse laser numa fibra ótica. Então, comunicação quântica aí com fibra ótica, a gente consegue atingir distâncias
razoáveis aí, de até 100 quilômetros, vamos dizer. E tem uma terceira forma, que é a forma que a China está usando hoje em dia, que é a que é estabelecer esses canais quânticos usando um satélite. Então, tem esse satélite Mícios, que está aí girando em torno da Terra, por volta de 500 quilômetros acima da nossa cabeça. Ele tem uma fonte de fótons emaranhados nele, e essa fonte ela consegue, então, compartilhar esses fótons emaranhados entre quaisquer dois pontos em Terra, que estejam separados aí a distâncias da ordem de 2 mil quilômetros, acho que é o que eles conseguem fazer hoje em dia. Então, qual que é a vantagem desse satélite? É que a maior parte do percurso que o fóton viaja é no espaço, que tem muito pouca decoerência, né? Então, somente na parte final do trajeto dele, quando ele atravessa a atmosfera, é que ele vai sofrer aí mais os efeitos da decoerência. Então, ao invés dele, por exemplo, viajar 2 mil quilômetros na atmosfera e ser absorvido pela atmosfera, quando ele vem do satélite, ele atravessa uma atmosfera muito mais rarefeita e a distância aí é por volta de 10 quilômetros. Então, essas são as três formas básicas que a gente tem para implementar um canal quântico usando fótons. Propagação no ar livre, acoplamento com fibras óticas e o uso aí do satélite chinês. Então, claro, a gente precisa de uma fonte, né, de fótons que gere esses fótons, ou fótons únicos ou fótons emaranhados, e precisa de um meio físico para que esses fótons se propaguem, para que eles se propaguem. Ok, falta uma pergunta, por enquanto. Sucieli Mendoza. Cuando você habló sobre un estado máximamente enmarañado entre Alice y Bob, ¿podríamos interpretar eso como un sistema altamente isolado, no sentido de que no habrían correlaciones con Spion y, por ejemplo? Sí, exactamente eso. Entonces, los estados cuánticos, ¿no? Eles son caretones, eles son bien monogámicos. Se um sistema quântico A está maximamente emaranhado com B, ele não quer saber do resto do universo, ele está isolado do resto do universo. É isso que significa um estado ser altamente emaranhado, justamente isso. E é justamente por isso que a Eve, né, o espião, ela não consegue informação sobre esse estado. Então, aí está, vamos dizer, a origem da segurança da nossa informação, que os estados quânticos são caretões e monogâmicos. É isso aí. Bom, Esteban, são 10h42, então não sei se você quer avançar. Sim, vamos. Eu vou passar para a próxima apresentação aqui. Tá bom. Só fechar isso aqui. Bom, então vou para a próxima. Eu certamente não vou conseguir falar tudo que está aqui, mas vamos ver até onde eu chego. Bom, então a ideia dessa aula é aprofundar um pouco mais a relação aí entre a teoria de Bell, informação quântica e essa ideia de causalidade. Então, eu vou começar aqui falando um pouco sobre a teoria da causalidade. É algo que eu acho que poucas pessoas escutaram e que, enfim, desde que eu aprendi sobre essa teoria, eu acho uma coisa fantástica, então vou gastar algum tempo aqui falando sobre a teoria clássica antes da gente passar para a versão quântica dela, ok? Bom, então, sorvete, né? O que tem a ver com a quântica? Nada, mas o sorvete, se vocês fizerem uma busca rápida aí pela internet, vocês vão chegar a uma conclusão talvez ingênua de que ele é um grande vilão. Por exemplo, se a gente plotar aqui o número de ataques de tubarão ao longo dos meses do ano e a venda de sorvetes, a gente vê que tem uma correlação muito clara entre essas duas variáveis. Aqui a gente está plotando isso para o hemisfério norte, né? Então, aqui a gente está falando de julho, agosto, que seria aí, vamos dizer, o verão. A mesma coisa que a gente observa com a venda de sorvetes e um certo índice aqui de crimes violentos. Tem uma correlação clara aqui entre essas duas quantidades. Por exemplo, agora correlação entre venda de sorvete e incêndios florestais. De novo, uma correlação quase perfeita. Aqui agora a gente pode plotar
o número de mortes por afogamento pela produção de sorvete, e a gente vê aqui que uma é quase função da outra, né? Tem uma reta aqui, né, que fita muito bem os dados para diferentes meses do ano. Então, vamos dizer assim, uma leitura ingênua disso aqui vai dizer, bom, o sorvete é um genocida, né? Enfim, de alguma forma tem algum mecanismo aqui que faz com que o sorvete cause todas essas tragédias humanas aí. Mas fato é, né, que o que está acontecendo aqui, a gente tem que lembrar da máxima aí da estatística de que correlação não é causalidade, no sentido de que, obviamente, o que está acontecendo aqui é que nas estações mais quentes do ano tem mais pessoas nadando, vão ser atacadas por tubarão, vão se afogar, é um mês mais quente, então vai ter mais incêndio e assim vai. E, por exemplo, mais gente na rua, mais pilantra aí para tentar se dar bem, ou seja, mais crimes violentos. Ok? Então, essa máxima aí que nos mostra que a gente não pode ser ingênuo de achar que simplesmente porque a gente observa uma correlação entre dois eventos, que existe uma relação causal direta entre elas. Então, isso tem várias aplicações aí no contexto que a gente está vivendo, né? Por exemplo, quando a gente fala que uma certa droga tem um efeito sobre uma certa doença ou uma vacina é boa ou não, obviamente o que a gente está interessado não é correlação, e sim uma relação de causalidade. Mas isso, né, essa máxima aí da estatística, lá do Pearson e tal, que veio de muito tempo, ela se tornou algo que eu diria que é muito deletério, porque a maior parte das ciências chegaram à conclusão de que extrair relações de causalidade de dados empíricos seria algo que é praticamente impossível, quase como uma espécie de meta-análise ou filosofia dos dados. Então, eu acho que isso fica muito claro nesse artigo aqui, que eu discordo completamente, mas que eu recomendo a leitura na Wired Magazine, em que o autor diz: correlações superam a causalidade. A ciência pode avançar sem modelos coerentes, teorias unificadas. Correlações são suficientes. Podemos parar de procurar por modelos. Podemos analisar os dados sem quaisquer hipóteses sobre o que de fato esses dados podem conter. Podemos jogar os números nos maiores centros de computação que o mundo já viu e deixar algoritmos estatísticos encontrar padrões onde a ciência não pode. Então, de fato, se algo assim fosse possível, o nosso papel como cientista estaria fadado ao fim, né? Então, assim, isso está muito em voga hoje em dia, né? Com esses algoritmos incríveis de aprendizagem de máquina e assim vai. Mas nada poderia estar mais longe da verdade, né? Então, eu tenho vários amigos aí que são fanáticos por machine learning, mas enfim, tem um limite para mim que é muito claro. E qual que é esse limite, né? Por exemplo, nesse artigo aqui desses dois autores de 2016, eles analisam aí vários bancos de dados e a conclusão deles é: bancos de dados muito grandes podem conter correlações arbitrárias. Essas correlações aparecem devido ao tamanho e não à natureza dos dados. A grande maioria das correlações são espúrias, informação em demasia se comporta como pouca informação. Então, alguns exemplos aqui, né? Por exemplo, eu posso muito bem treinar a minha máquina para acertar quase sempre quando tem um chihuahua numa foto, mas eu posso bugar essa máquina de maneira muito simples se eu colocar aqui esse muffin, esse muffin aqui, certamente a máquina vai achar que isso aqui é um chihuahua. Ou então, por exemplo, eu treino a minha máquina para reconhecer esses cachorros enrugados aqui. Duvido que a minha máquina vá conseguir dizer se isso aqui é uma toalha ou um cachorro. Então, o que eu quero dizer aqui, de maneira mais clara, é o que o Pearl, lá no livro dele, né, o Book of Why, ele chama de ladder of causation. Então, o que as máquinas fazem hoje em dia é simplesmente identificar padrões, correlações nos dados. Mas o que a gente quer como cientista não é identificar uma correlação, mas sim identificar relações de causa e efeito entre esses eventos. E isso as máquinas de hoje não conseguem fazer. Então, a gente teria que subir aí nessa escada da causalidade. Eu vou falar mais sobre isso. Um outro exemplo aqui, né? Uma máquina, ela é que seja treinada aí para reconhecer imagens, sem um contexto, sem uma teoria, sem um modelo, sem um background, ela dificilmente entenderia que isso aqui não é o Godzilla e sim uma nuvem com um formato arbitrário.
e que isso aqui não é uma nave aí com esse formato especial, e sim, de novo, um formato arbitrário aí gerado por uma nuvem. Então, o fato é, né, que se a gente procurar bastante, a gente sempre vai encontrar padrão onde, na verdade, só existe ruído. Tem esse exemplo aqui que eu gosto muito, né, dessa correlação aqui quase perfeita entre o número de pessoas que se afogam, que se suicidam, tipo, jogando na piscina, e o número de filmes em que o Nicolas Cage aparece. Então, ontem, por coincidência, eu fui ver lá aquele filme do World Trade Center, tá no Netflix. Então, assim, eu até entendi, né? Vamos dizer, depois de ver algo tão cinematograficamente fantástico, eu fiquei com tendências suicidas também. Mas fato é que não tem correlação nenhuma aqui. Isso aqui, o que que está acontecendo? É um algoritmo de máquina que está pegando bancos de dados com zilhões de dados e variáveis, encontrando por coincidência uma aparente correlação entre esses dois dados. Então, a mensagem aqui é que dados não podem ser interpretados num vácuo teórico. Quando a gente pensa no método científico, o que que a gente faz? A gente começa com um modelo, a partir desse modelo a gente constrói uma hipótese, e a partir dessa hipótese que a gente implementa, desenha e realiza um experimento para verificar aquela hipótese ou para falsificá-la. Nunca a gente faz o contrário. Tipo, faz um monte de experimento aí aleatório e vê o que que dá. Isso não funciona. A gente sempre vai encontrar algum tipo de correlação onde, na verdade, não existe nada. Então, vamos dizer, buscando subir essa escada aí da causalidade, o Pearl, né, junto com outros vários cientistas aí ao longo da década de 90, eles entenderam que eles precisavam ir além, né, desses algoritmos aí que são capazes de entender correlações, e para tanto eles estabeleceram o que a gente chama hoje aí de teoria da causalidade. Então, essa aqui é a versão técnica do livro, essa aqui é a versão Outreach, que eu recomendo bastante. Enfim, então, o que que seria essa teoria da causalidade? Vou dar aqui uma versão pseudotécnica. Então, basicamente, o primeiro passo, peraí que eu destroço na minha frente aqui, eu não estou vendo o que está escrito. A gente representa relações de causa e efeito usando o que a gente chama de DAGs, que é Directed Acyclic Graph. Então, o que que é isso, né? A gente tem um grafo, esse grafo ele tem nós, e esses nós estão interconectados aqui por setas com uma direção. Então, aqui seriam esses nós, A, B, C, lambda 1, 2 e 3, seriam as variáveis de interesse, e essas setas de uma variável para outra codificariam as relações de causa e efeito entre elas. Num modelo clássico, né, isso aqui vai falhar no caso quântico, qualquer variável pode ser entendida como uma função determinística dos seus pais, ou seja, aquelas variáveis que têm setas que apontam para ela, e uma potencial, vamos dizer, variável aqui de ruído local que abarca toda a possível aleatoriedade dessa variável A aqui, por exemplo. Então, por exemplo, A, ela é uma função de lambda 1 e lambda 2. Então, se eu sei lambda 1 e lambda 2, eu consigo determinar quem é a probabilidade de que essa variável A assuma um valor ou outro. E para deixar isso determinístico, eu posso colocar aqui uma variável UA, que seria uma espécie de variável local na qual eu consigo colocar qualquer fonte de aleatoriedade, qualquer processo, né, que não esteja incluído aqui em lambda 1 e lambda 2. Bom, então a grande sacada aqui, né, é que as relações de causalidade, elas são codificadas nas independências condicionais que são implicadas pelo DAG, por esse grafo aqui. O que que isso quer dizer? Por exemplo, nesse caso desse DAG, lambda 1 e lambda 2, eles não têm uma seta de um para o outro, e nem existe uma terceira variável, por exemplo, lambda 3, que seja uma causa comum de lambda 1 e de lambda 2. Ou seja, lambda 1 e lambda 2 devem ser causalmente desconectados, o que implica, em particular, que eles são estatisticamente independentes. Ou seja, a distribuição de probabilidade de lambda 1 e de lambda 2 fatoriza.
Uma outra aqui que a gente pode ver nesse grafo é o caso A, as correlações entre A e B. A e B têm uma causa comum, que é lambda 1, ou seja, em geral, as variáveis A e B, elas vão ser correlacionadas. A distribuição de probabilidade de A e B não vai fatorizar, mas ela vai fatorizar se a gente condicionar ela ao pai em comum aqui, né? A fonte comum que é lambda 1. Então, condicionado aos seus ancestrais, as variáveis A e B, elas se tornam de fato independentes. Então, a grande sacada aqui, né, isso parece muito simples, mas a gente precisou aí de 100 anos para que o Pearl percebesse isso. As relações de independência condicional, elas codificam informação sobre relações de causalidade. Então, como é que eu posso usar isso na prática? Então, eu tenho lá um monte de dados, por exemplo, entre essas variáveis, lambda 1, 2 e 3, A, B e C. E aí, agora eu quero dizer algo sobre as relações de causalidade entre essas variáveis. Então, aí entra a minha hipótese. Eu vou dizer, olha, eu acredito que o mecanismo causal que gera esses dados que a gente está observando, onde dados aqui significa essa distribuição de probabilidade, é essa estrutura causal aqui. Sei lá, por algum motivo, eu tenho uma teoria que implica que o que eu estou observando é gerado por um modelo causal, por uma estrutura causal desse tipo. Como é que eu verifico isso? Eu tenho que verificar se os meus dados são compatíveis com as relações de independência condicional implicadas por esse grafo. Aqui eu estou mostrando duas, mas são várias aqui. Então, eu venho e testo. Lambda 1 é independente de lambda 2? É, ótimo. Então, é compatível. Aí venho para a próxima. A e B são independentes se eu condiciono a lambda 1? Não. Então, se os meus dados são incompatíveis com essa relação de independência condicional, eu tenho uma prova clara, experimental, de que o mecanismo causal que gera os dados que eu estou observando não é esse aqui. Ou seja, eu tenho uma maneira empírica, experimental, de falsificar hipóteses causais. Então, essa história de que correlação é suficiente, isso aí é besteira, é asneira. A gente pode, sim, a partir de dados experimentais, inferir relações de causa e efeito. Mas tem um problema aqui, que é o seguinte, que na prática, a gente nunca tem acesso experimental a todas as variáveis de interesse num certo experimento. Então, a gente poderia, por exemplo, tratar esses lambdas aqui como variáveis escondidas. E se eu tenho variáveis latentes, escondidas no sentido de que elas podem existir, mas eu não tenho acesso empírico a elas, isso é um problema. Por exemplo, nessa estrutura causal aqui, que a gente já viu antes, né, que é a estrutura causal lá de um cenário de Bell. Quais são, por exemplo, algumas das relações de independência condicional que são implicadas por esse modelo? X, Y e lambda, eles fatorizam entre si, eles são descorrelacionados. A variável A é condicionada a X e lambda, ela não depende de Y. E, por exemplo, A e B, se eu condiciono no ancestral em comum aqui de A e B, que é lambda, essas duas variáveis elas têm que se tornar independentes. Ótimo. Se eu tivesse acesso a lambda, eu poderia simplesmente testar cada uma dessas condições. Se todas elas fossem satisfeitas, eu teria uma prova, então, de que esse modelo causal explica os meus dados. O problema aqui é que todas essas relações de independência condicional, elas dependem de uma variável que eu não tenho acesso. O que que eu tenho que fazer, então? Eu tenho que tirar essa variável lambda da minha descrição do problema. O que que eu faço, então? Eu traço fora lambda. Traçar fora lambda significa o quê? Que eu estou somando sobre lambda. E eu somo sobre lambda, então, eu faço aqui uma soma sobre AB de lambda, dado X e Y, uso aqui as regras da teoria da probabilidade, não vou fazer o passo a passo aqui, uso as minhas hipóteses causais, que estão codificadas nessas relações aqui de independência condicional, e o que eu obtenho aqui no final, ó, é uma decomposição que depende de lambda, mas eu não tenho acesso a lambda. Então, o que que eu estou fazendo no final das contas? Eu quero saber se a distribuição que eu observo no meu experimento, se ela pode ser decomposta dessa forma aqui. Então, isso aqui, né, no contexto de Bell, é o que a gente chamaria de um modelo de variáveis ocultas, que a gente sabe que implica que um conjunto convexo, que é essa região cinza que a gente viu antes, a qual tem fronteiras aqui, que são simplesmente as
desigualdades de Bell. Então, vamos fazer uma pausa aqui e entender o que, que eu estou dizendo. O teorema de Bell, ele é um caso muito particular da teoria do Pearl. É isso que eu estou dizendo. Então, a gente tem esses dois ramos da ciência, foundations, aí, quantum physics, Bell e tal, não sei o quê, e essa teoria da causalidade, que tem o mesmo objeto matemático como fundamento. Então, o que, que a gente faz na teoria da causalidade? Eu suponho, eu tenho a minha hipótese de que os dados que geram o meu experimento é uma estrutura causal desse tipo. Que hipótese é essa? Por exemplo, é a hipótese lá do paper PR. Agora, eu vou e faço o meu experimento e, testando as minhas desigualdades de Bell, eu posso dizer se os meus dados eles são compatíveis com essa decomposição ou não. No sentido de, se eu tenho um ponto experimental que cai fora desse conjunto cinza, eu tenho uma prova de que eu estou o quê? Eu estou falsificando aquele modelo causal. É isso que Bell faz. Ele falsifica essa estrutura causal como uma potencial explicação para a violação de uma desigualdade de Bell. Ou seja, um modelo causal clássico, né? Aqui é tudo clássico. Eu estou assumindo que isso aqui é descrito por uma variável aleatória e assim vai. Então, de forma bastante geral, o que o problema técnico na teoria da causalidade é esse. Eu tenho uma estrutura causal que pode envolver aqui variáveis que eu não tenho acesso empírico, então eu tenho que traçar fora essas variáveis que eu não tenho acesso e obter uma descrição em termos de desigualdades de Bell que me permitam verificar se os dados que eu tenho são compatíveis ou não com aquela hipótese causal, ok? Antes de eu continuar aqui, eu sei que é muita informação, então fiquem à vontade aí para fazer perguntas. O meu objetivo aqui não é chegar no final, mas é que tudo que eu apresente, que vocês tenham aí, que fique o mais claro possível. Perguntas? Sempre demora um pouquinho, né? Quando o pessoal começa a escrever, né? Mas o que eu recomendo sempre é, olha, tirar algo rápido, para falar rápido, levanta a mão. E aí eu habilito para falar. Mas eu sei que tem pessoal que não tem microfone, então é complicado. Não? Com certeza, bom, seguro tem, só que eles vão demorar em escrever, entendeu? Tá bom. Eu esperaria que vocês ficassem mais chocados aqui do que lá no Teorema de Bell. Eu tô dizendo para vocês que aquilo que vocês aprenderam lá na aula de estatística é balela, que a gente pode sim inferir relações de causalidade. Mais do que isso, que o Teorema de Bell é um caso particular desse problema mais geral. Bom, mas... Aqui, Gustavo Miranda, ele comenta que ele precisa de tempo para digerir a informação. Então, também tem outro pessoal que está comentando isso, que tem muita informação para digerir. É isso aí, gente. Eu vou jogar um monte de coisa aqui que vocês vão precisar de um tempo para pensar sobre, mas vamos lá. Então, o que eu vou tentar fazer agora é usar essa teoria da causalidade para a gente tentar entender qual que é, assim, entender um pouquinho mais, né, qual que é o papel da causalidade na teoria quântica e voltar àquela questão da aula anterior, que é por que que a não localidade na mecânica quântica é limitada. A gente viu, né, que a gente consegue violar lá a desigualdade CHSH até 2 raiz de 2, mas a gente tem teorias probabilísticas que são compatíveis com a relatividade, que nos permitiriam ir além, chegar aí até aquele valor de 4. Então, a gente vai tentar entender um pouquinho disso usando essa teoria da causalidade agora. Para isso, eu vou precisar dar um crash course aqui em Information Theory, porque eu não sei, enfim, o quanto vocês sabem disso. Então, como é que a gente quantifica informação, né? O Claude Shannon, lá em 48, essa foi a grande sacada dele, que a informação é tanto a incerteza que a gente tem sobre um evento antes da gente observar, ou o conhecimento que a gente obtém quando a gente realiza a observação. Um exemplo simples aqui. Se eu der para vocês uma moeda viciada que sempre cai cara, a incerteza que eu tenho antes de jogar a moeda é zero. Eu sei o que vai acontecer. E quando eu jogo a moeda e vejo que caiu cara, eu não ganhei nada de novo. Eu já sabia que ela ia cair cara. A coisa muda de figura quando eu tenho uma moeda usual, não viciada. Metade das vezes cara, metade coroa.
antes de jogar a moeda, eu tenho uma incerteza máxima. E quando eu jogo a moeda, eu não sei antes se ela ia cair cara ou outro coroa. Então, quando eu jogo e vejo que caiu cara, eu tenho aí um conhecimento novo. Então, a grande sacada do Shannon aqui foi entender, né, que, vamos dizer, informação tem a ver com probabilidade. E aí, baseado nessa intuição, ele introduziu aí o conceito de entropia de Shannon, né? Que tem essa formuleta que seria a entropia de Shannon para uma variável binária. Então, a gente vê que nos extremos, né, quando a probabilidade de cair cara é 0 ou 1, essa informação é zero, a gente tem um evento que é determinístico, e a informação vai ser máxima, justamente quando a nossa moeda aqui, ela, a nossa incerteza sobre o resultado dela é máxima. Okay? Então, essa é a intuição aí por detrás da entropia de Shannon. Então, a gente pode definir tanto a entropia de Shannon para uma variável X, como para duas variáveis X e Y. A gente pode definir a entropia condicional, que seria quanto conhecimento ou incerteza eu tenho sobre X, dado que eu sei Y. E pode definir aqui uma medida de correlações entre X e Y, que é o que a gente chama de informação mútua. Então, uma forma bastante útil aí da gente ver as relações entre essas diferentes entropias é usar esse diagrama de Venn aqui, bastante simples, né? Então, esse círculo seria a entropia de X, outro círculo seria a entropia de Y, o overlap aqui entre eles seria a informação mútua, e essa região aqui, ó, H de X condicionado a Y, seria quanta incerteza eu tenho sobre X se eu sei essa porção aqui de Y. E a mesma coisa. E vamos dizer, a interseção aqui entre esse círculo e esse círculo me daria a informação, a entropia de Shannon entre essas duas variáveis X e Y, ok? Então, assim, aqui é um crash course só para dar uma ideia básica do que são essas entropias aqui. Então, vamos tentar conectar isso agora com modelos causais. Qual que é a ideia básica? Eu vou tentar descrever, vamos supor que eu tenho uma certa estrutura causal, eu tenho essa estrutura causal aqui. Eu quero saber quais são as entropias que eu posso observar entre as variáveis aqui X, A, Y e B, que são compatíveis com esse modelo causal. Ou seja, de fato, o que eu estou tentando fazer aqui agora é derivar as desigualdades de Bell, só que agora não em termos de distribuições de probabilidade, mas em termos das entropias que podem ser geradas com uma certa estrutura causal. Okay? É isso que a gente está tentando fazer. Então, no passo 1, a gente tem que entender o que é uma entropia. Tipo, quais são as propriedades básicas de uma entropia. Então, por exemplo, vamos supor que eu tenha duas variáveis A e B. Quais são as possíveis entropias que eu posso gerar desse cara? A entropia de A, a entropia de B, a entropia de AB, e vamos dizer, a entropia do conjunto nulo, que a gente vai chamar sempre de zero. Então, isso aqui me define um vetor num espaço real, porque a entropia ela é um número real. Mas mais do que isso, a entropia ela é uma quantidade que é positiva, ou seja, eu estou num espaço real, e esse espaço real eu estou olhando só para o ortante positivo desse espaço real, porque as entropias são positivas. E a gente sabe mais do que isso. A gente sabe, por exemplo, que as entropias de Shannon, elas respeitam aí um conjunto de desigualdades. Por exemplo, a entropia, ela respeita a strong subadditivity, que basicamente me diz que a informação mútua ou que a informação mútua condicional é uma quantidade positiva. A entropia clássica, que é a entropia de Shannon, ela respeita também a o que a gente chama de monotonicidade, que é a entropia de A e B é sempre maior do que a entropia de A ou maior do que a entropia de B. Por quê? Porque se a gente pensar que a entropia ela está me medindo uma incerteza, parece óbvio que a incerteza que eu tenho sobre duas variáveis vai ser maior do que a incerteza que eu tenho somente sobre uma. Parece óbvio, mas na mecânica quântica isso falha. Então, eu não vou entrar em muitos detalhes aqui, mas no caso da quântica, a gente sai da entropia de Shannon, a gente vai para uma entropia que a gente chama de entropia de von Neumann, e a entropia de von Neumann de um estado emaranhado, ela não é monotônica. Por quê? Porque pense num estado emaranhado 0, 0, mais 1, 1.
eu não tenho nenhuma incerteza sobre esse estado, é um estado puro. Ou seja, a entropia conjunta de A e B, onde A e B são aí os meus subsistemas, né? Do 0, 0 mais 1, a entropia desse cara é zero. Mas se eu traço fora B, quem é o estado que eu fico para A? É um estado maximamente misturado. É o estado que metade das vezes vai ser zero, metade das vezes vai ser 1. Ou seja, a minha entropia é máxima. Então, no caso quântico, né, a gente vê que o que está falhando é justamente a monotonicidade. Lá na frase do Schrödinger, né, é aquela história de que o todo é mais do que a soma das suas partes. Então, é isso que está falhando aqui quando a gente está indo para a mecânica quântica. Mas, por exemplo, a strong subjectivity, ela se mantém quando a gente fala aí de entropias quânticas. Então, o que que a gente está olhando aqui? Por enquanto, a gente está olhando para quem é a região do espaço real que me define vetores entrópicos, que seriam aqui esses vetores onde as componentes são todas as possíveis entropias que eu consigo construir com n variáveis. A gente não entende até hoje, depois de 70 anos, quem que é a estrutura dessa região do espaço real. Tudo que a gente sabe é que ela define um cone. Então, você pode pensar como se fosse uma espécie de cone de sorvete aqui. Então, todos os vetores que definem vetores entrópicos, eles vão cair dentro desse cone. Eles vão estar aqui no ortante positivo desse espaço real e vão estar dentro desse cone. Então, tudo que está fora desse cone vão ser vetores, por exemplo, que não definem vetores entrópicos. Por exemplo, que violam a strong subadditivity, ok? Então, esse é o passo um. A gente entender como descrever é como se a gente estivesse descrevendo o espaço de probabilidades, só que no espaço entrópico. O que que é o espaço de probabilidades? A gente sabe o quê? Que as probabilidades elas são positivas, ou seja, vão estar no ortante positivo também desse meu espaço real, e as probabilidades elas têm que somar um, ou seja, isso define o que a gente chama de um simplex, que é um espaço real que está no ortante positivo e que a soma de todas as componentes tem que ser no máximo elas têm que ser iguais a 1. Então isso define aí um subespaço no espaço real. É a mesma coisa que a gente está fazendo aqui para as entropias, ok? A gente está olhando para quem é o subespaço do espaço real que define entropias que satisfaçam aí essas propriedades. O que que eu faço agora? Eu venho e imponho sobre esse subespaço do espaço real as minhas condições que vêm da minha hipótese de quem é a estrutura causal que descreve os meus dados. Vamos supor que eu dissesse que a estrutura causal que gera os meus dados é uma estrutura causal desse tipo. Então, eu sei que lambda 1 e lambda 2 eles fatorizam, então isso implica que informação mútua entre lambda 1 e lambda 2 é zero. Por exemplo, o fato de que A e B condicionais a lambda 1, eles fatorizam, isso implica que a informação mútua entre A e B condicionado a lambda 1 também é zero. Então vocês veem que o que que significa eu impor uma estrutura causal a um certo experimento? Eu estou pegando esse cone entrópico que eu tenho aqui e estou impondo a ele relações lineares, ou seja, eu estou cortando esse cone com hiperplanos aqui. Então, é a interseção desse cone entrópico com esses hiperplanos que vão definir quem são as entropias que são compatíveis com uma certa estrutura causal. Eu sei que é muita informação, mas assim, eu estou tentando aqui dar. Se eu fosse. Eu estou tentando não entrar nos detalhes técnicos aqui, mas tentar dar, vamos dizer, a ideia geral de como é que a gente montaria esse problema matematicamente. Isso aqui é um subcampo da geometria algébrica, que é um troço assim cabuloso. Então, eu não vou tentar entrar em muito detalhe aqui, não. E aí, olha só, o que eu tenho que fazer agora, né? No último passo. Eu tenho agora a descrição do meu cone entrópico, tenho aí esses hiperplanos que codificam as relações de causalidade entre as variáveis, então tenho a interseção entre esse cone e esses hiperplanos. Mas eu tenho aqui agora variáveis que eu não tenho acesso empírico, por exemplo, são as variáveis ocultas aí. Eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que eliminar elas da minha descrição. Então, isso é o que a gente chama de um problema de eliminação de quantificadores. É como se eu tivesse aqui um objeto
global, que é tridimensional, por exemplo, e eu estivesse olhando para projeções bidimensionais desse cara. É isso que eu estou fazendo. Eu tenho um vetor aqui com um monte de componentes, mas tem algumas dessas componentes que eu não tenho acesso empírico. Então, eu tenho que traçar fora esses caras. Então, é como se eu estivesse fazendo a projeção de um objeto num espaço de dimensão muito alta e um espaço de dimensão mais baixa. E quando eu faço essa projeção e jogo fora todas as minhas componentes que não são observáveis, o que, que eu obtenho? Eu obtenho desigualdades de Bell, que no caso aqui são desigualdades de Bell entrópicas, né? Porque eu estou olhando para entropias ao invés de estar olhando para distribuição de probabilidade, ok? Então, o que eu, seguindo aí essa receita de bolo, eu consigo obter no espaço de entropias essas fronteiras aqui do meu conjunto. E qual que é a grande vantagem disso? Porque usando entropias, eu consigo obter de maneira muito simples, não só quem são as fronteiras do conjunto clássico, ou seja, aquele descrito pela física clássica, mas também obter de maneira muito simples quem são as fronteiras do conjunto quântico. Ou seja, o que eu posso fazer agora, e é o que a gente vai fazer em sequência, é considerar estruturas causais quânticas. O que, que isso significa? Significa que, ó, eu tenho aqui um DAG, né, uma estrutura causal, mas alguns desses nós, dessa minha estrutura causal agora, podem ser descritos não por variáveis aleatórias, mas por estados quânticos, por exemplo, estados quânticos emaranhados. Qual que é a única... assim, tem algumas peculiaridades, alguns probleminhas, mas o central aqui é que quando eu falo de entropias quânticas, eu não posso mais impor a monotonicidade, justamente por causa do emaranhamento. Então, quando eu construo esse cone, faço a interseção lá com aquelas com os hiperplanos que codificam as minhas relações de causalidade, faço esse passo final, que é essa marginalização, essa projeção num subespaço, o que eu tenho que tomar cuidado é de não incluir coisas que não são válidas no caso quântico, né? Mas se eu fizer isso, eu tenho uma descrição aqui dessa estrutura causal em termos de desigualdades de Bell entrópicas, que são desigualdades de Bell entrópicas quânticas, ou seja, elas me impõem quais são os limites que uma estrutura causal quântica, não somente clássica, vai impor às correlações que eu posso obter no meu experimento. Isso aqui é muito legal. Por quê? Porque agora eu posso tentar entender, do ponto de vista da teoria da causalidade, por que eu não posso violar a minha desigualdade CHSH mais do que 2 raiz de 2. Por que eu não posso chegar até 4? Será que isso violaria algum princípio da causalidade quântica? E é isso justamente que acontece. Então, não nessa forma, mas vamos dizer, essa forma que eu estou apresentando aqui foi a gente que percebeu alguns anos mais tarde. O que eu vou apresentar aqui é, vamos dizer, o resultado original lá dessa Nature, né, que ficou muito famosa em 2009, do Pavlovsky e colaboradores, em que eles introduziram esse conceito de information causality. Eu vou ler aqui o que information causality significa e vai parecer até uma tautologia. Então, o que esse princípio diz é o seguinte: if Alice communicates m bits to Bob, the total information access that Bob gains to her data is not greater than m. Parece meio estúpido, né? Então, se eu mando um bit para Alice, se a Alice manda um bit para o Bob, Bob só tem um bit de informação sobre os dados da Alice. Se ele manda 2, Bob só tem 2. Parece óbvio, a mecânica quântica, obviamente, respeita isso, mas correlações além da teoria quântica violam esse princípio. Então, de fato, o que está por detrás desse princípio aí da causalidade da informação é essa estrutura causal aqui. Então, desse lado, a gente tem Alice, ela tem n bits, x1 até xn, ela codifica esses bits em uma mensagem M que ela envia para o Bob. Entre Alice e Bob, a gente tem aqui um estado que pode ser um estado emaranhado. Então, por exemplo, pode ser um estado maximamente emaranhado aqui. Alice pode usar esse estado maximamente emaranhado para codificar a mensagem dela. Bob, lá do outro lado, pode usar a parte dele desse estado emaranhado para tentar decodificar essa mensagem.
Do lado aqui de Bob, ele tem uma variável S que diz para ele. Então, essa variável S, ela assume os valores 1, 2, 3 até N. Então, essa variável S, ela está dizendo para o Bob quem é o bit da Alice, X1 até XN, que ele deve tentar adivinhar. Então, por exemplo, se S é igual a 1, o Bob sabe que ele deve tentar adivinhar quem é o bit X1 da Alice. E esse Y1 aqui seria, vamos dizer, a guess dele, né? O chute dele de quem é esse bit S da Alice. Vamos supor aqui, então, que a Alice tem N bits, né? Que ela quer enviar para o Bob. Mas essa mensagem M, ela só tem um bit. Então, você vê, ó, que a Alice, ela pode mandar o bit 1, pode mandar o bit 2, o bit 3 ou o bit N, mas ela pode mandar, no máximo, um bit. Então, o Bob lá do outro lado, né, a Alice não sabe qual é o bit S que o Bob vai tentar adivinhar. Então, o melhor que ela pode fazer aqui é codificar um bit aleatório. Às vezes ela codifica X1, às vezes ela codifica XN e assim vai, né? E tenta mandar aqui para o Bob. Então, a tarefa aqui nesse jogo, que é o que a gente chama também de um Random Access Code, é o Bob tentar maximizar quanta informação ele consegue ganhar sobre os bits de entrada da Alice, usando essa mensagem aqui que contém informação limitada. Então, a gente pega essa estrutura causal quântica. Por quê? Porque eu tenho esse estado quântico aqui agora, que é compartilhado entre Alice e Bob. Eu não tenho mais uma descrição clássica disso aqui, é uma descrição quântica desse experimento. Faço lá aqueles três passos e vejo quem são as desigualdades de Bell entrópicas quânticas que vão aparecer. E uma delas é essa desigualdade aqui. E o que, que ela significa? Ó, ela está me dizendo o seguinte, que a informação mútua entre o bit I da Alice e a guess I do Bob, ela é limitada pela quantidade de informação contida na mensagem da Alice. Então, essa desigualdade aqui, ela está codificando essa tautologia. A quantidade de... Então, olha só, a informação mútua entre X1 e Y1 mais a informação mútua entre X2 e Y2 tem que ser limitada pela entropia da mensagem M. Se eu tenho somente um bit nessa mensagem M, essa informação mútua aqui entre Alice e Bob vai ser, no máximo, um bit. Ou seja, se Bob consegue adivinhar o bit 1 da Alice, ele tem informação nula sobre o bit 2 dela, porque a Alice só mandou um bit de informação. Parece óbvio? Parece óbvio. Sai como, vamos dizer assim, sai como uma consequência natural da gente aplicar a teoria da causalidade à mecânica quântica, a essa estrutura causal quântica. Mas usando uma PR box, ou usando correlações além da quântica, a gente pode ver que essa desigualdade aqui, que a gente chama de desigualdade da causalidade da informação, ela é violada. Qualquer correlação além do limite de Searlson, que é esse limite de 2 raiz de 2 na desigualdade CHSH, viola a causalidade da informação. Então, isso aqui, assim, eu acho isso fantástico. O que, tipo, a gente está dizendo que o fato da gente ter um limite para o quanto a gente viola uma desigualdade de Bell, isso não é arbitrário. Isso vem da gente da mecânica quântica respeitar a teoria da causalidade. Então, quando a gente viola uma desigualdade de Bell, fica parecendo que a teoria quântica viola a teoria da causalidade. E, de fato, viola, só que uma teoria clássica. E o que eu estou dizendo é, a gente pode pegar essa teoria clássica da causalidade, construir uma teoria quântica dela, e, a partir dessa teoria quântica, deduzir quem são os limites que a quântica, junto com a causalidade, impõe ao que a gente pode observar no laboratório. E se a gente tivesse algo além da quântica, a gente estaria violando aí princípios básicos da natureza. Então, o fato da gente não ter uma caixa de Popescu-Hurley não tem a ver com a teoria da relatividade, tem a ver com a causalidade, que vai além da teoria da causalidade. Tem a ver com o fato de que, se Alice manda M bits para o Bob, Bob só tem M bits de informação sobre os dados de Alice. E o que é mais legal aqui, né, é que esses princípios físicos, eles estão associados a desigualdades de Bell entrópicas. Ou seja, a gente tem um maquinário para derivar princípios físicos.
O que que isso significa? Eu imponho uma estrutura causal quântica ao meu experimento e vejo quais são as desigualdades de Bell que entrópicas, né, que saem dali. E cada uma dessas desigualdades de Bell, às vezes vão aparecer centenas delas, vão estar associadas a diferentes princípios físicos. Entre eles, por exemplo, essa causalidade da informação. E, bom, eu vou fazer uma pausa aqui para as perguntas, e se a gente tiver tempo, a gente entra aqui na última parte dessa aula. Aquí Ítalo Araújo pregunta, profesor, en esa última definición de entropía, ¿dónde ficó la constante de Wolf? Essa entropia que eu estou usando aqui é uma ótima pergunta. Ela é uma entropia informacional, não é uma entropia termodinâmica. Então, essa entropia de Shannon, a constante de Planck, a constante de Boltzmann, ela pode até ter algum papel, mas não necessariamente. Então, assim, essa entropia aqui, ela está quantificando a quantidade de informação de uma variável aleatória X. Não necessariamente isso tem que estar associado a um processo térmico, termodinâmico. De fato, existe uma conexão entre essas coisas. Mas eu posso falar de informação sem falar de termodinâmica. Então, aquela constante, a constante lá de Boltzmann, ela não necessariamente ela precisa aparecer aqui. Ela pode aparecer, mas a definição da entropia de Shannon, que é um quantificador de informação de uma variável aleatória X, não depende dessa constante, ok? Elismar Lodge pregunta, só para trazer tudo isso para termos mais conceituais. A ideia da entropia de Shannon é de que quanto maior essa entropia, mais informação há no sistema, ou é o contrário, de que quanto mais bagunçado, entre aspas, está o sistema, maior a entropia. Não, Menos informação ela vai possuir. quanto mais bagunçado, maior a entropia e maior informação o sistema contém. Então, você vê aqui que um sistema com pouca entropia, por exemplo, um sistema que é determinístico, a moeda que sempre cai cara, a entropia é zero e a quantidade de informação que esse processo pode gerar também é zero. Então, existe uma conexão muito forte entre bagunça e informação. Quanto mais bagunçado, mais informação aquele sistema contém, ok? Então, assim, quem tiver interesse nesses tópicos, eu recomendo aí, tem um artigo do Bennett, tem um outro artigo do Zurek, também, em que ele faz uma conexão entre a entropia de Shannon e a entropia termodinâmica. Então, assim, ele constrói lá uma teoria que conecta essas coisas. E é interessante notar, né, que lá o trabalho do... Putz, esqueci o nome dele. O cara lá que fala que informação é física, o Landauer, né? O Landauer, o que ele fez, de certa forma, foi também conectar essa entropia de Shannon com uma entropia termodinâmica e usar isso para resolver lá o paradoxo do demônio de Maxwell, né? Então, é outra leitura aí que eu recomendo, os artigos lá do Landauer e a resolução do demônio de Maxwell pelo Bennett usando as expressões lá do Landauer, ok? Ok, Elismar falou que tudo bem, entendeu? Júlio Júnior pergunta se já existe um livro de texto de Information Causality ou Quantum Causality. Existe? Se poderia indicar. Bom, Information Causality tem o artigo original, tem um preview, acho que na Nature Physics. Livro sobre quantum causality, não. Então, assim, tem um livro clássico, né? Tem um livro sobre causalidade clássica, lá os livros do Pearl, tem outros livros. Assim, são super interessantes. Tem livros de causalidade aplicado a tudo, né? A economia, biologia, psicologia, enfim. Tem todas as diferentes versões. Aplicado à quântica, ainda não. A gente ia escrever um tutorial sobre quantum causality,
mas o prazo que os editores deram foi muito curto, aí a gente desistiu, porque, enfim, é um troço. Mas, assim, algum dia eu acho que vai sair aí, talvez não sei, um livro, mas pelo menos um tutorial sobre quantum causality. Porque, tecnicamente, é muito complicado. Então, assim, eu dei a versão piece of cake aqui, mas, assim, quando você vai trabalhar os detalhes técnicos, né, é muito complicado. Então, tem várias técnicas de vários campos diferentes. É uma área difícil de entrar, de certa forma, porque ela é meio. Por ser muito interdisciplinar, um livro ou um tutorial seria muito bem-vindo. Mas, até onde eu sei, tem um preview recente que está no archive, saiu esse ano. Não é bem sobre quantum causality, é sobre quantum networks, né? Que seria um caso particular aí de quantum causality. Basta colocar lá no archive, review quantum networks, que você vai encontrar. Mas é uma sub-área dentro dessa sub-área. Luiz Nero quer perguntar, já está habilitado. Oi, Luiz. Pode falar, Luiz, então. Ah, alô, você está me ouvindo agora? Sim. Ah, foi um problema no microfone, perdão. Na aula de ontem, professor, você levantou aquela questão de se seria possível sintetizar os axiomas da quântica, né, por um princípio mais simples, né, ou mais fundamental. Isso aqui, essa derivação aqui do limite daquela fatoração da desigualdade de Bell a partir dessas ideias, isso poderia ser um caminho? Já tem se tentado, se conseguiu, não se conseguiu? Então, essa pergunta é muito boa e a resposta não é conhecida ainda. Então, assim, tudo que a gente sabe, né, é que coisas além do limite de Cyrus-Son violam a desigualdade essa information causality. Mas a gente sabe que tem correlações pós-quânticas que tem uma violação que é muito pequena, 2.0001. Então, assim, a information causality ainda não se sabe se ela pode ser usada de fato. Peraí, deixa eu só fechar aqui a porta que o vizinho está barbarizando aqui. Ah, então, não se sabe, né, se a information causality poderia, de fato, ser usada para recuperar de forma precisa todas as correlações quânticas. É uma pergunta em aberto. O que é sabido é que vários outros princípios que foram introduzidos, e aí tem vários lá, local orthogonality, tem o lá do Miguel Navasquez, que eu esqueci agora, enfim, tem vários princípios que foram introduzidos, né? Nessa ideia de tentar recuperar a teoria quântica de maneira mais intuitiva, e o único que sobrevive é o information causality. Todos os outros já se sabe, né, que eles não recuperam a quântica. Ainda existe um gap, né, de teorias probabilísticas além da quântica e que são compatíveis com esses outros princípios. Então, assim, a information causality é o que é a última esperança conhecida. Mas, assim, a minha expectativa pessoal é que ele não vá re recuperar. Então, assim, que na verdade, para a gente recuperar a quântica, a gente teria que considerar todas as possíveis estruturas causais quânticas que a gente pode construir. Então, assim, aqui, né, você vê que a gente tem uma estrutura causal muito particular. Então, assim, na verdade, e aí, assim, eu posso estar falando besteira, é o que eu acredito, né? É que, na verdade, existem infinitos princípios físicos para explicar a teoria quântica. Então, na verdade, é isso. Não é como a teoria da relatividade, que você impõe lá umas coisas bem naturais e tudo sai. A quântica é mais complicada mesmo. De certa forma, a gente precisaria de infinitos princípios físicos. Mas, assim, vamos dizer, são problemas em aberto e problemas muito, muito difíceis que, assim, as pessoas têm tentado resolver aí ao longo das últimas 2 décadas, mas que continuam em aberto. Bem, muito obrigado, professor.
Ok, Gustavo Miranda. Esa teoría de la causalidad, con todos esos grafos direccionados, me lembraron los estudios más recientes de Wolfgang. ¿A conexión entre las dos cosas? Eu não conheço muito bem a teoria do Wolfram. O Fernando até me mandou lá um ensaio dele sobre, mas o negócio é muito grande, assim. Cara, então, assim, pelo que a minha visão muito limitada lá da teoria do Wolfram é que ele tenta recuperar tudo usando autômatas clássicos. E para mim isso nunca vai funcionar. Então, assim, vamos dizer, de certa forma, o que ele está usando lá, mas nessa linguagem de autômatas, é a teoria clássica da causalidade. Então, assim, acho que sim, tem uma conexão, mas com a teoria clássica, com os DAGs clássicos. E, assim, sem eu posso estar falando besteira, mas na minha concepção, aquilo está fadado ao fracasso justamente por não abarcar um conceito quântico de causalidade. Pode ser que ele esteja considerando autômatas quânticos, aí eu não sei os detalhes. Mas sim, tem uma conexão, mas até onde eu entendo seria mais com a teoria clássica do que com a teoria quântica. Por enquanto, não sei. Não sei se Mariana Santos quer perguntar alguma coisa. Bom, eu Tá, então, a tenho. Mariana Santos, então, seria ela, né? Seria essa parte da de causalidade informacional. Faz parte do caos quântico, onde se agrega complexidade à quântica. Bom, acho que é uma boa pergunta também, Mariana, mas eu confesso que eu conheço muito pouco de caos quântico. Eu não consigo ver conexão entre as duas áreas. Pode ser que haja, acho assim uma pergunta até interessante, mas eu sinceramente conheço muito pouco de caos quântico. Então, assim, do que eu conheço de caos quântico, eu não consigo ver a ponte entre as duas coisas, entre essa teoria da causalidade e caos quântico. Bom, desculpa, eu realmente não sei. Rafael, 11:36, eu Certo, acho. então, assim, eu certamente não vou conseguir chegar no final. Mas eu acho que se dá, né? Bueno, não sei. 36. Quando estiver faltando 10 De... minutos, me avisa, porque aí eu paro aqui se tiverem alguma última pergunta. Tá bom. Bom, então, eu vou falar de uma outra coisa que tem a ver sobre causalidade, né? E antes de chegar na parte quântica, eu preciso introduzir a parte clássica, que eu talvez ache até mais interessante, né? Então, continuando aqui no nosso estudo clássico de causalidade, né? Antes lá do Pearl e da sua teoria, na década lá de 50, o Hans Reichenbach, né? Que era matemático, físico e filósofo, eu recomendo os livros todos dele aí. Em algum desses livros ele vem, né, ele fala, ó, essa máxima aí da estatística é maior besteira, e ele fala justamente o contrário. Então, a máxima da estatística, correlação não é causalidade, o que ele fala é o contrário, ele fala, não há correlação sem causalidade. Então, em termos aí mais vagos, né, se uma coincidência improvável aconteceu, deve existir uma influência causal direta e ou uma causa comum entre essas aparentes coincidências. Então, vou dar um exemplo aqui, né? Se eu tivesse aí no CBPF dando a aula, ia chegar cedo aí todo dia, quer dizer, não tão cedo, 10 horas a aula, né? Mas ia chegar um pouquinho antes e ficar lá tomando meu café e vamos dizer que eu tivesse observando duas salas, né? Aí do CBPF. E aí eu faço isso ao longo de uma semana e vejo que tem uma correlação perfeita entre as lâmpadas dessas duas salas. Ou as duas estão acesas, ou as duas estão apagadas, acesas, apagadas. Parece uma coincidência improvável que pessoas aleatórias entrem naquelas salas todos os dias, ao mesmo horário, saiam no mesmo horário, apagando e acendendo as lâmpadas sempre no mesmo tempo, né? Então deve existir algum tipo de influência causal aqui. Pode ser uma influência causal direta, causada aí, por exemplo, pelo fato de que uma fiação mal feita
sempre que eu ligo ou desligo uma lâmpada, isso causa a outra lâmpada também ser desligada ou vice-versa, ou pode ser que a fiação esteja correta e o que está acontecendo aqui é que existe um terceiro evento, potencialmente não observável, então entra esse conceito de uma variável latente, escondida, que é a fonte de correlações entre esses casos. Por exemplo, poderia ser um curto-circuito, falha de energia, né, que pelo menos na minha época aí no Rio era bastante comum, ou pode ser uma coisa mais mundana. Essa causa comum pode vir do fato de que aquelas duas salas que eu estou olhando são salas de aula, e as aulas aí no CBPF sempre começam e terminam no mesmo horário. Então, vamos dizer, esse é o problema básico que a gente tem aí na teoria da causalidade, que é inferir relações de causa e efeito a partir de dados observados, ou seja, a partir de lâmpadas que estão acesas ou apagadas, eu quero tentar entender se é uma causa, se é uma causa direta de uma lâmpada na outra ou uma causa comum. Isso se conecta muito aí com aprendizagem de máquina, né? Porque a gente pode imaginar agora que é um robô que tem sensores, observa o mundo à sua volta, e a partir dessas observações, ele quer inferir, ele quer aprender algo sobre o mundo, mas ele quer aprender algo além de correlações. Ele quer aprender relações de causa e efeito entre essas coisas que ele está observando. Então, dada essa introdução, a gente pode colocar ela num contexto agora, que é essa pergunta: será que fumar causa câncer? E o que, que eu quero dizer com isso, né? Então, por exemplo, né, a gente observa desde aí de muito tempo que existe uma correlação muito forte entre pessoas que fumam e que desenvolvem algum tipo de doença, e, por exemplo, câncer no pulmão. Será que é por causa de um efeito causal direto? Será que, de fato, é o ato de fumar que está aumentando a nossa probabilidade de ter câncer? Aí vem a Philip Morris, enfim, outras empresas aí do tabaco, dizem: não, o que a estatística nos mostra é que correlação não implica causalidade. Por exemplo, poderia existir aqui uma terceira causa, né, comum a ambos esses eventos, que poderia ser, por exemplo, o fato de que a geração aí dos anos 50, 60, assistia muita televisão. Na televisão aparecia lá o Marlboro Man, né, Cool e tal, fumando. Então as pessoas tinham um desejo, uma probabilidade maior de fumar, mas ao mesmo tempo elas estavam sendo expostas aí a essa nova tecnologia, uma televisão emitindo radiação eletromagnética. Quem sabe essa mesma televisão não fosse a causa aí desse aumento, né, considerável no caso de câncer de pulmão, por exemplo, ou outros tipos de câncer. Então, a grande pergunta é essa: como é que eu posso saber se é essa seta, efeitos causais diretos de uma variável na outra, ou uma potencial causa comum aí que a gente pode não observar diretamente? Tem um outro caso mais recente, né? Em 2007, um estudo de redes sociais, Facebook, sei lá o que eles usaram, eles olharam, né, essas redes sociais ao longo do tempo e perceberam que uma pessoa que é amiga de pessoas obesas, ela tem uma probabilidade maior de se tornar obesa ao longo do tempo. Então, a pergunta aqui é: será que a obesidade é contagiosa? O fato de eu ser amigo do cara que enche o pandu de bolo de chocolate vai me fazer ter esse essa vai me fazer começar a comer muito bolo de chocolate? Isso vai me levar a ficar obeso depois de um certo tempo? Ou, né, poderia ser que, na verdade, o simples fato de que você já tem uma tendência a comer muito bolo de chocolate, na verdade, não só é a causa do fato de você se tornar obeso ao longo do tempo, mas também é o fato de você ter se tornado amigo daquela pessoa. Vocês têm esse interesse em comum, comer bolo de chocolate. Então, eu estou dando aqui alguns exemplos, né, só para mostrar que é uma pergunta muito básica em basicamente todas as áreas da ciência. E a grande pergunta, então, é como a gente distinguir essas influências causais diretas de uma variável na outra de potenciais causas comuns. E fato é que, olhando simplesmente para as correlações entre as duas variáveis, eu não consigo distinguir as duas. O que isso significa na prática? Significa que esses dois modelos, eles geram o mesmo conjunto de correlações possíveis. Eles geram aqui o mesmo, se a gente pensar naquele conjunto lá cinza de Bell, eles geram o mesmo conjunto cinza aqui. Ou seja, eu não tenho desigualdades de Bell que eu possa testar
em qualquer um desses dois modelos para distinguir um do outro. Então, Perl, né, e outros vieram aí com uma ferramenta nova, que é o que a gente chama de uma intervenção. Então, o que que é uma intervenção? É eu forçar uma certa variável, por exemplo, essa variável a assumir um valor que está sobre o meu controle, independentemente de quaisquer causas comuns lambda, que podem estar presentes ou não. Efetivamente, intervir em A significa que eu estou apagando todas as setas de outras variáveis que entram aqui em A. Então, eu estou falando A, para de escutar o resto do universo e escuta somente a mim. Então, é como se eu pegasse, né, dois grupos, colocasse um numa jaula, o outro numa outra jaula, forçasse esse grupo 1 a fumar dois maços de Marlboro ao longo de vários anos, o outro grupo a não fumar ao longo de vários anos e ver quais desses grupos têm uma probabilidade maior de desenvolver câncer ou não. Por quê? E aí isso já introduz para a gente aqui um quantificador de causalidade que a gente chama de ACE, que é Average Causal Effect. Se eu forço A, se eu intervenho em A e eu ainda assim observo correlações entre A e B, como eu apaguei essa seta que vem de lambda para A, e se eu observar que B ainda tem correlações com A, a única maneira de B escutar A é se eu tiver essa seta causal direta entre A e B. Se A não tem qualquer efeito causal sobre B e eu apaguei essa seta, o que eu faço com A agora não deveria influenciar em nada o que eu vejo em B. Então, é justamente isso que esse ACE, esse Average Causal Effect, está quantificando. E esse do way aqui significa que eu estou fazendo A, eu estou forçando A assumir um valor que está sob o meu controle. Então, a grande sacada, né, é que eu tenho dados observacionais, onde eu simplesmente deixo o mundo correr e vejo o que está acontecendo, e eu tenho dados intervencionais, onde agora eu venho e forço parte do meu experimento a fazer algo que está sob o meu controle. E fazendo essas intervenções, então, eu consigo distinguir causas comuns de influências causais. Legal, ou seja, eu consigo sim extrair relações de causa e efeito. O problema é que intervenções, apesar de ser uma técnica teórica muito interessante, na prática não funciona. Eu não posso forçar as pessoas a se entupir de bolo de chocolate, a fumar um monte de cigarro. Então, na prática, isso não funciona. Então, a grande pergunta ainda fica, né? Seria possível a gente ainda se inferir a causalidade sem essa necessidade de intervenções? E a resposta é sim. Isso está aí em algo que a gente chama de variáveis instrumentais, que foram introduzidas lá atrás no contexto de genética, né, e foram atualizadas. E aqui eu vou apresentar a versão moderna dela, né, que é o seguinte: eu vou introduzir uma nova variável no meu sistema, que é essa variável instrumental X. E eu introduzo ela de tal forma que ela vai ter um efeito causal direto sobre A, mas não direto sobre B. Todos os efeitos da minha variável instrumental X sobre B são mediados por A, e mais do que isso, essa variável X ela deve ser independente da minha variável lambda, né, que é essa causa comum entre A e B. Então a gente vai entender um pouco melhor o que que isso aqui significa, mas como foi mostrado por Perl, a introdução dessa variável instrumental X, eu não estou forçando ninguém a fumar. Por exemplo, isso aqui poderia ser uma taxação maior ou menor do tabaco. Se eu colocar um maço de cigarro a R$ 1.000, certamente muito menos gente vai fumar. E se muito menos gente fuma, e fumar tem um efeito causal sobre o desenvolvimento de câncer, menos gente vai ter câncer. Se eu colocar cigarro de graça aí na rua, se eu distribuir cigarro no carnaval, mais gente vai fumar. E se tem um efeito causal, mais gente vai desenvolver o câncer. E fato é que uma taxação maior ou menor do tabaco parece ser independente de quaisquer causas comuns aqui, né, entre A e B. Isso parece ser independente do fato se na década de 60 pessoas assistiam muita televisão ou não, por exemplo, né? Então, a simples introdução dessas variáveis instrumentais, eu não estou fazendo intervenções, eu continuo tendo agora dados observacionais. E com base nesses dados observacionais, eu consigo colocar limites inferiores a dados intervencionais.
Então, eu consigo, simplesmente olhando para essa distribuição de probabilidade de A e B, dado que eu fiz, que eu taxei ou não o tabaco mais ou menos, eu consigo inferir o que que aconteceria se eu tivesse forçado as pessoas a fumar. Isso é muito genial. Simplesmente, eu tomando uma ação bastante razoável, que é taxar mais ou menos o tabaco, eu consigo inferir o que que aconteceria se eu forçasse ou não as pessoas a fumar. Ou seja, simplesmente introduzindo essa nova variável, eu consigo decidir, sem a necessidade de intervenções, se A é uma causa de B ou não. E posso quantificar isso ainda. Então, isso é muito bacana e tal, mas a pergunta que a gente pode fazer aqui agora é: como é que eu posso ter certeza que eu tenho uma boa variável instrumental? Como é que eu posso ter certeza que essa taxação de tabaco não vai ter um efeito causal direto sobre B, ou que isso de alguma forma não tem uma correlação com lambda? Para isso, o Pearl e outras pessoas introduziram o conceito de desigualdades instrumentais, que são o quê? Que são simplesmente desigualdades de Bell que são respeitadas por essa estrutura causal aqui, que é uma estrutura causal instrumental. Se eu observasse uma violação de uma dessas desigualdades instrumentais, eu teria uma prova de que o experimento que eu estou fazendo, ou a variável instrumental X que eu estou usando, ela não é uma boa variável, no sentido de que ou ela teria aqui um efeito causal direto sobre X, por exemplo, uma espécie de efeito placebo, sei lá, alguma coisa assim, ou que, na verdade, a minha escolha do que fazer com essa variável instrumental depende aqui dessa causa comum entre A e B. Então, a gente tem aqui algo que é muito. Sim? Já são 2 minutos, tá? Tá, eu vou falar mais 2 minutinhos e vou parar para as perguntas, eu não vou conseguir entrar a fundo aqui na parte quântica. Então, a gente tem dois pilares. Isso aqui é usado quando a gente quer saber se uma droga é boa contra um certo sintoma. Isso aqui é usado para, por exemplo, para agências de publicidade, para saber se uma certa campanha aumentou as vendas ou não. Isso aqui é usado universalmente, é uma técnica muito usada. E ela se baseia em dois pilares. O primeiro pilar é a ideia de que a gente pode, simplesmente se baseando em dados observacionais, colocar limites para o que aconteceria se a gente fizesse uma intervenção, ou seja, a partir de dados observacionais, a gente consegue quantificar a causalidade de A em B. E o outro pilar central é essa ideia de que a gente pode saber se a gente tem um bom instrumento ou não, testando se essas desigualdades instrumentais, se elas são violadas ou não. E a pergunta aqui, né, que a gente se fez há algum tempo atrás, é se esses pilares podem ser ruídos aí com a mecânica quântica. E a resposta é sim, em ambos os casos. Então, a gente pode violar uma desigualdade instrumental, mesmo que a gente tenha um bom instrumento na mecânica quântica, e a gente pode violar esses limites aqui para causalidade se a nossa causa comum for um estado emaranhado. Então, o que eu quero dizer com isso é: se eu tiver um estado emaranhado entre Alice e Bob, e usar esses limites clássicos, eu vou inferir que eu tenho uma causalidade entre A e B, quando na verdade não tem nenhuma causalidade entre A e B. Então, eu vou, de certa forma, as correlações quânticas, elas podem ser usadas para falsear, para dar uma aparência falsa de causalidade direta entre duas variáveis. Então, no seu nível mais fundamental, a natureza, né, a quântica, ela é incompatível com esses dois pilares aí da inferência causal. Então, isso dá origem aí a, vamos dizer, a inferência causal quântica. Então, eu vou pular toda essa parte aqui. O Fernando fez uma propagandazinha, então ele me deu uma boa ideia, eu vou fazer também. A gente tem várias ações aí de divulgação de ciência. Então, tem um podcast que eu recomendo para vocês, o Qubits e Quasares, que não é focado em informação quântica, mas tem várias coisas sobre informação quântica lá. Junto com Serra Pilheira e a Folha de São Paulo, eu tenho alguns artigos escritos nesse blog lá, o Ciência Fundamental, que fala de várias coisas que a gente discutiu aqui. Tem o site aí do nosso grupo, tem o Instagram, acho que a gente não tem, mas tem um Twitter, né, para quem quiser ficar aí atualizado.
Bom, a gente está abrindo aí uma startup quântica agora, é a DualQ. Então, o site ainda está sendo desenvolvido, mas já tem algumas coisas lá. Lá no site do IP, né, que é o Instituto Internacional de Física, sempre tem notícias sobre, enfim, trabalhos ou sobre seminários e coisas assim. Eu não posso deixar de agradecer aí todas as agências de fomento que fazem o trabalho possível. E para quem tiver interesse aí sobre essas coisas que a gente discutiu, eu vou lançar um livro aí junto com a editora Zahar, chama, enfim, é um título aí que pode mudar, mas por enquanto ele chama Incerteza Quântica, em que eu faço justamente essa ponte, né, entre esses conceitos fundamentais aí da quântica e as tecnologias quânticas atuais, comunicação quântica, computação quântica, enfim. Então, fica aí a propaganda. Quem tiver mais interesse sobre essas coisas, a gente tem vários canais aí para se comunicar. Bom, e com isso eu chego ao final do curso. Não sei se a gente vai ter muito tempo aí para perguntas, mas agradeço aí o interesse de vocês, tanto por mim quanto pelo Fernando, certamente. E, bom, espero que tenha sido proveitoso aí para todos vocês. Valeu. Obrigada, Rafael. Se alguém tem pergunta, enquanto você está levantando a mão ou escrevendo, eu queria lembrar que 6 horas vai ser o encerramento do evento, tá? Eu gostaria muito que vocês participassem, mas estou mandando o link por YouTube, tá? Para que assista. E relembrar que depois vai ser enviado um e-mail para que vocês avaliem a escola, tá? Então é importante que vocês respondam esse enquete, né? Eu acho que a palavra, assim, esse questionário para saber o que vocês acharam da escola, que gostaram, em que coisas a gente pode melhorar, tá bom? Então, alguém vai perguntar? Estou esperando. Aqui o pessoal está agradecendo muito a você, gostaram muito do curso, acharam que esse curso foi sensacional. Transmito agradecimento ao Fernando também. Aqui o pessoal dizendo que as aulas foram muito boas. Se você quiser ver, Rafael, dá Sim, para ver no chat. eu tô com ele aberto aqui agora. Ah, que bom. Ah, mira, Luiz Bom, Neves tem pergunta. acho que não tem nenhuma pergunta nessa última Tem, parte tem, aí. tem, tem, tem. Tem? Luiz Neves está aqui, já deixei ele para falar. Pode falar, Luiz. Meu microfone aqui me enganou. Bom, professor, primeiro, de novo, como todo mundo está dizendo, muito obrigado pelas aulas, foram realmente excelentes. Valeu, Luiz. Por esse tempinho no final, eu queria aproveitar para fazer uma pergunta que eu ia até me escrever, mas uma pergunta um pouco mais técnica, talvez, né, não? Sobre as desigualdades, sobre o teorema de Bell, especificamente, né? Minha dúvida é a seguinte. O livro texto do Ballantyne, ele escreve que o teorema de Bell, ele expressamente, ele afirma categoricamente que o que está sendo violado ali é necessariamente a localidade, né? E ele, inclusive, meio que tenta dar uma argumentada do porquê que necessariamente não se está o problema, o que está falhando ali não é a hipótese do realismo, que na verdade ele chama de determinismo, né? Sem necessariamente entrar nessa discussão profundamente, porque eu acho que não dá tempo. Mas eu queria só que você comentasse se, tipo, se isso é uma coisa que já está ultrapassada, porque o livro já tem uns 20 anos, ou se é uma opinião muito particular dele, ou, enfim, porque é um pouco diferente da forma como você colocou aqui no curso. E eu fiquei com essa curiosidade. Mas, enfim, já adianta. Bom, obrigado aí pela pergunta, Luiz. Bom, o Ballantyne, né, o Fernando disse, ele, enfim, ele tem algumas opiniões que não se sustentam nos fatos, e essa é uma delas. Isso, assim, o que o Teorema de Bell mostra é que, tipo, o conjunto de três hipóteses é incompatível com as predições quânticas, mas de forma alguma ele explicita qual delas é. Então, assim, a gente tem aí defensores dos três campos, né? De qual das hipóteses é violada. De forma alguma, o que o Teorema de Bell diz é que a localidade é violada. Isso aí é errado. É simplesmente errado. Então, assim, tem outros teoremas, né, que foram sendo construídos aí ao longo do tempo que, na minha visão, todos eles apontam, vamos dizer,
que o que está sendo violado é a hipótese do realismo, é essa ideia de que as propriedades de um sistema físico existem, são bem definidas, independentemente da gente definir quem é o aparato de medição. Mas, assim, de novo, são indícios, nada que seja uma prova cabal. Eu não sei se uma prova cabal vai ser possível algum dia. Mas, respondendo a sua pergunta, não, essa visão aí está errada, ponto. Perfeito. Muito obrigado mais uma vez. Bom, por enquanto, mais nada. Então, Então, assim, gente, agradecer. só. Desculpa, Desculpa, André, só para falar Não, uma palavra para, final aqui, já que falei. o objetivo do curso, assim, era dar uma visão ampla, né? E tem várias coisas aqui que a gente não conseguiu incluir. Então, assim, eu espero que tenha dado para abrir aí a cabeça de vocês um pouco. Esse era o objetivo, certamente. Em particular nessa última aula, deve ter ficado aí várias dúvidas. Mas, enfim, o nosso material lá escrito, acho que também pode ser usado para sanar alguma dessas dúvidas. E no mais, enfim, a gente teve aí quase 100 estudantes, mais de 100, não sei. Então, a gente agradece também o interesse de vocês. E que da próxima vez seja presencial, para a gente poder tomar uma cerveja lá no sujinho depois. Bom, obrigada pessoal, já são 12 horas, espero que tenham curtido. Perdão aí se leí mais as perguntas, algo assim, ou se não entenderam meu sotaque, mas tudo bom. Bom, Obrigada a você, e Rafael. uma coisa que eu esqueci de fazer é agradecer a Grécia aí pelo suporte, foi muito bom. Obrigado também, Grécia. Ah, obrigada a você. Mas eu sabia que eu tenho que repassar de novo mecânica quântica com umas coxinhas assim, que pariu. Isso aí, gente. Valeu. Até a Tudo bem. próxima. Luiz, você já está listo aqui, tá bom?